Recorte dois retângulos de papel de 20 por 10 centímetros e dobre como se fosse uma sanfona. Lembra daqueles leques que a gente fazia quando era criança? Então, igualzinho, mas dobre com tirinhas mais finas para ficar mais bonito. E arredonde uma das pontas para dar o acabamento. Na outra ponta, dê um espaço de um dedo mais ou menos e amarre. E com o outro retângulo, dobre do mesmo jeito, marque o meio e corte, arredondando uma das pontas nos dois. Depois, passe cola quente bem em cima da linha e cole as duas asas do nosso anjinho. Faça um corte bem no meio da ponta amarrada, passe bastante cola quente em uma bolinha de isopor e cole. Elas são bem fáceis de encontrar em papelarias e custam em torno de 15 centavos. Agora, prenda as asinhas colando dessa forma dos dois lados e puxe para abrir. Esse lacinho eu ensinei a fazer no último vídeo. Se você ainda não viu, vou deixar aqui na descrição o link. Agora, cole um pedacinho de linha dobrada por trás. Corte uma tirinha de papel dourado, cole na cabeça e pronto! Com alguns centavos e dedicação, já temos um anjinho lindo! Gente, essa é a ideia mais fácil de todos os tempos! Sabe aquele rolo de papel higiênico ou de papel toalha que você sempre joga fora? Corte em tirinhas iguais, cole as pontinhas de 5 delas. Pinte com tinta spray e pronto! Em alguns minutos transformamos lixo em luxo. Pega aquele pratinho de isopor que costuma vir alimentos e imprima o molde de uma estrela no tamanho que você preferir. Quebre palitos de dentes ao meio e espete um em cada ponta da estrela. Tire o molde e faça aquela misturinha de uma parte de água e uma de cola que eu ensinei a fazer no vídeo do Pisca-Pisca. E aí vai passando a linha na mistura, essa que eu tô usando é de crochê número 250. E é só passar a linha por todos os palitos e depois entrelaçar ela dessa forma, até criar esse bololô lindo aí. Abaixe bem essas linhas no palito para que elas não soltem depois que secar. Depois deixe secar naturalmente ou use um secador para ser mais rápido. Tire os palitos e tá pronta! Ah, e amarrei um pedacinho de nylon para pendurar na árvore. Fácil é essa aí. Eu tô usando desses canudos mais finos, é só cortar eles ao meio, juntar um montinho e prender com uma braçadeira. Dessas usadas geralmente para prender fios, que quando fecha não abre de jeito nenhum. Aperte bem, abra os canudos, pinte com tinta spray e temos um pompom. Se você estiver gostando, me dá uma ajudinha clicando no botão gostei aqui embaixo. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve para acompanhar toda a minha decoração natalina que eu tô ensinando por aqui. Se você ainda não viu, os dois últimos vídeos que eu já ensinei aqui no canal dessa série vão estar aqui na descrição do vídeo. Ah, e esse pompom de canudo, você pode comprar os canudos já na cor que você vai querer para não ter que gastar com tinta spray. Eu pintei porque eu queria na cor dourado e eu não achei canudos nessa cor para comprar. Essa é uma ideia que eu já ensinei aqui no canal, mas que serviu perfeitamente pro Natal. Imprima uma figura que você preferir, eu vou fazer um floco de neve e cole por baixo de um pirex de vidro. Por cima, passe detergente e tire o excesso. Eu vou usar essa cola quente com glitter, mas você pode usar a comum e pintar com tinta spray também. Aí é só cobrir a figura colada por baixo. Só não faça linhas muito finas para não correr o risco de arrebentar quando for tirar. Espere secar e tire. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Oh.
the gladsome tidings be, which is by your happy song. E para fechar com chave de ouro, nada mais justo que decorar nossa árvore com o nome do aniversariante e o motivo maior da nossa festa, né? See him in the mangle, whom the choirs of angels praise. Mary Joseph, lend your aid while our hearts in